Já refúgio, a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo seguirão as suas leis. Os sinais da sua vinda
oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus, cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Convido a vós a abrir as vossas Bíblias no livro de Isaías, capítulo 6, do versículo 1 até o 13. Amém? Isaías, capítulo 6, do versículo 1 até o 13. Aqueles que puderem ficar de pé em reverência à palavra do Senhor. Todos acharam? Que diz assim: no ano em que morreu o rei Uzias, eu via o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o seu seguinte enchia o templo, os serafins estavam acima deles, cada um tinha seis asas, com duas cobria o rosto e com duas cobria os pés, e com duas voava. Versículo 3, e chamava uns para os outros, dizendo: Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais da porta se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. E então disse eu: ai de mim, que vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuro, e habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos Exércitos. Mas dos serafim voava para mim, trazendo na mão uma brasa viva, que tirada do altar com uma tenda, e com ela tocou a minha boca e disse: eis que isto tocou aos teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e purificado o teu pecado. Versículo 8. Depois disso, ouviu a voz do Senhor, que dizia: a quem enviarei, e quem há de ir por nós? Então disse eu: eis-me aqui, envia-me. Versículo 9. Então disse ele: vai e diz a este povo: ouve de fato e não entendeste, e virdes em verdade, mas não percebeste. Versículo 10. E esgotado o coração deste povo, e endurecendo-lhe os ouvidos, e fechando-lhe os olhos, não venho ele a ver com os seus olhos, e a ouvir com os seus ouvidos, a entender com o seu coração, e a converter-se e a ser sarado. E então disse eu: até quando, Senhor? O respondeu: até que se assole a cidade e fique sem habitante, e nas casas não fique morador, e a terra seja assolada de todo, e o Senhor afaste delas os homens, e no meio da terra seja grande o desparo. Mas se ainda de cima parte dela fica, tomará a ser pontada como o cavalo, e como azieiro, que depois de ser desfolhado ainda fica firme, assim salta semente será a firmeza dela. Amém, glória a Deus. Eu agradeço a oportunidade. Amém.